Então, pessoal, tá batendo a festa ali. A Martina pegou a bacia d'água e jogou na Tamires. Chorando baixinho, é isso que estamos mandando. Vai vazar, vai escrota, vai vazar. Me solta. De um dia você me deixar. Escrota, vai vazar, tá com medo, vai vazar. Tá com medo, vai vazar, escrota. Tô com medo. Você sussurrando, chorando baixinho. É isso que estamos mandando. Vai vazar, vai escrota, vai vazar. Olha para mim. Aqui, ó. A gente resolveu. Já foi. A gente resolveu. Não sabe fazer, Olha, Martina e a Tamires discutindo. fazer cigarro podre. E você é podre. E você Os caras por hotel show. Vem comigo, deixa eu não te pegar. Vem comigo. E você? Tamires, tá pedindo. Não, eu tô aqui. Fica aqui. Ela jogou água em mim, ó. Molhei a cara dela. Tira essas vagabundas que tá expulsa, vai, barraqueira, vaza, barraqueira. Molhei ela também, ela. Acabou com o show, essa vergonha. Acabou com o show, pessoal. Tamires, você escuta o Nilson? Vem cá, vamos aqui um pouquinho. E você é o quê? Mas a gente já resolveu. Isso já virou uma baixaria. Já deixa o seu like, curta e compartilha e se inscreva no canal.